Em outros tempos eram os canhões, que cuspiam bala, que eram verdadeiros dragões de fogo. Rompiam muralhas, abriam caminhos, multiplicavam-se em batalhas, espalhavam terror. Mas mal sabia a maioria que o fogo se tornaria cada vez mais letal. As bombas, não mais balas, espalhariam fogo, os gases tóxicos, a radiação, indo cada vez mais longe, espalhariam a destruição. Assim foram nas dezenas de guerras, entre países, entre grupos, grupos individuais, grupos nacionais, grupos imperialistas. Foi com a Primeira, foi com a Segunda Guerra, ficou para a Guerra Fria e suas muitas guerras locais. Uma triste inovação do século XX foram as bombas atômicas, depois nucleares. Primeiro em Hiroshima, depois em Nagasaki. Uns dizem que foi necessário. Não para quem morreu. Que morreu na hora, desintegrado, ou que sofreu com os efeitos no longo prazo. Ainda menos para os que sobreviveram, mas que ficaram marcados, desfigurados. Mísseis de longo alcance, logo os teleguiados, produtos da Guerra Fria, ou armas de guerras quentes que se espalharam, armas letais, cada vez mais. Numa disputa entre mundos polares, que indiretamente ou diretamente se enfrentaram, armas sofisticadas, de mira cada vez mais apurada, testes e mais testes se multiplicando em quilotons, em megatons, forças hostis, com bases em todo lado, mirando, esperando, o momento para disparar. E muita gente esperando o momento do mundo ser destroçado. Por pouco o mundo não se desfaz, se bem que para muita gente isso já aconteceu faz tempo. No Iraque, no Afeganistão, na Palestina, por vários cantos da África. O certo é que o século XX foi a era dos extremos. Para muitos, para a vida ou para a morte, foi o século das armas, da destruição, foi o século da carnificina. O século XXI não está muito longe disso, com suas armas, com suas bombas, as potências e não potências cada vez mais se reforçando, se armando, Estados Unidos, países europeus, Coreia, Irã, China, países multiplicando o medo, cada vez mais nessa triste e lamentável cena.